certos lances tivessem sido diferentes. Parte 5. Já parou pra imaginar se o destino às vezes fosse no caminho oposto? Se em momentos que marcaram o final da história acaba se sendo outro. Pensa se o Gerson de repente fosse um pouco mais prudente. Se ele chega a ser penal pra desarmar, o mundial seria diferente. Será que finalmente o Real ia parar de esperar? Se o Roberto Carlos sabiamente usasse o meio mais gente, que não ia precisar de ajustar. Ou se a linha burra da minha gente fosse mais inteligente, pondo a rir em posição irregular. Talvez desce pra bater os francês e ter a estrela 6 já em 2006. Pensa que louco se o Martínez na última hora não virar um paredão salvando aquela bola. Mbappé teria 2 mundiais na sua sacola. José Mano mais um vice, Messi 0 Copa. E lembra quando o Rodinei foi expulso no jogo contra os Coringa? Se não faz falta aí, vai chegar no pique Barões da pisadinha. Talvez o Inter podia contar com esse craque e ganhar a partida. Dava pra ser campeão enquanto na Gavi o Gerim voltaria. E lembra o que rolou no jogo entre Palmeiras e a Tigraiada. O Luan se enrolou, vacilada, penal pros caras, o Gignac marca. Pensa se o zagueiro não tivesse feito essa atrapalhada. E avança um pouco que passa por cima do pai de Munique, é o fim da piada. Seja parou pra imaginar se o destino às vezes fosse no caminho oposto. Se em momentos que marcaram o final da história acaba se sendo meu pai, se o Brasil se fecha e segura, se não subisse aquela altura, o contra-ataque da Croácia lá no finalzinho seria lendo e segue vivo o sonho canarim. Ou se o penal inicial quem cobra é o Neymar, que bate calma igual um monge, põe nossa moral no talo. E com a confiança ali em cima, nossos crias só conversa, praça segue embalado e o ex acontece. Por quê? 4 minutinhos, meu Deus. Porque mais uma vez esses europeus. Você já parou pra imaginar se o destino fosse pra um lado oposto? Se em momentos que marcaram o final da história acaba se sendo outro. Imagina se o Pedro Henrique não sai dando bica com a botina e desce a Copa, liberta pro cap, com Flá no cheiro duas finais seguidas. Se o que o Donnarumma fez na pressão do Benzê da história fosse apagado, como iria ser? A tropa dos francês podia enfim vencer a orelhuda com o Neymar e o Mbappé. Se esse chute não sai tão forte contra o Flá, quem sabe o Timão a Copa ia levar. O Matheus Vital nem ia mais cobrar, podia só deitar no campo e comemorar. E o São Caetano na final contra os paraguaios, se o Silvio Luiz metesse nessa bola um tapa, o azulão ia ter liberta, que inusitado. Enquanto flui e o fogão ainda não tem nada, iam levantar a taça antes do timão. E no Japão contra o Real iam tentar o crime, teria 5 grandão em SP, irmão. Se eles conseguem era certo, ia virar até filme. Já pensou? Você já parou pra imaginar se o destino às vezes fosse no caminho?